Então, assim, as soluções militares que o Irã está apresentando contra os Estados Unidos, que tem equipamento da época da Guerra Fria, da Guerra do Golfo, pô, cara, são extremamente Tô entendendo. inovadoras. Antes de ontem, eles destruíram um avião de 540 milhões de dólares. Deram uma sarambada num Boeing que estava na pista lá na Arábia Saudita, rachou o avião no meio. E um avião de 540, é um avião raro. Os Estados Unidos só tem 14 ou 16 daqueles aviões, né? Com radares sofisticados aí. E assim, ninguém esperava. Foi a primeira vez na história que um avião daquele lá foi destruído. Então, assim, pra gente que estuda o Irã, que vem acompanhando já há anos, né, há décadas aí, não é surpresa.